ser mulher para mim é ter coragem de enfrentar a vida, de dar a vida e de ser o sagrado feminino. Ser mulher para mim é se expressa em uma palavra: superação. Ser mulher, vencer desafios, sentir-se vitoriosa, independente do seu dia a dia. Vença! Ser mulher para mim é ser superação, ter resistência, se amar cada vez mais e, o mais importante, ser o que ela quiser ser.